Bom, dando continuidade aí, referente ao cubo de roda do Corsa 95 1.0, conforme vocês viram no vídeo anterior, rolamento com um jogo excessivo e folga excessiva. Aqui já foi feita a troca, tanto do rolamento quanto do seu respectivo cubo. Esse era o lado problemático, conforme vocês tinham visto que era o que fazia mais ruído. Essa aqui é a forma correta de funcionamento do rolamento. No carro, no trabalho com o veículo, ele rodando, esse rolamento apresentará trabalhar de forma correta, silencioso, não fazendo tanto barulho como da forma que estava no vídeo anterior. Tá aqui feita a troca, agora é só fazer a montagem e satisfação tudo no veículo.